Vamos ao vivo com a Bruna Leão, que já está lá na nova Selfit Barão de Gurgueia. Oi, Bruna, mostra pra gente tudo aí, esse espaço bacana, esse espaço novo, aqui na tela do nosso Balanço Geral Manhã. Pessoal já malhando cedinho. É com você, minha linda. Bom dia, Tracy. Bom dia a você que está em casa. A gente sabe, né, Tracy, a importância de se exercitar, de fazer qualquer atividade física, seja ela academia, seja a dança, seja o spinning. E tudo tem aqui na Selfit. São mais de 10 anos de história e eles estão aqui em Teresina desde 2016, abrindo agora mais uma unidade para ficar mais pertinho do teresinense, né, que mora aqui pela Zona Sul, vai ter mais essa opção. A gente vai falar agora com o CEO da Selfit, que é o Fernando Menezes. Bom dia, Fernando. Conta pra gente sobre essa grande novidade, né? Hoje tem festa, inclusive, da inauguração dessa nova unidade. Exatamente. Então, bom dia, Bruno. Bom dia a todos os nossos aí, ouvintes. Cara, estamos muito, muito animados, né? A gente tinha uma história muito bonita aqui em Teresina. A gente começou em 2016 com a nossa unidade Riverside, depois abrimos lá na Kennedy e ficamos muitos anos sem abrir novas unidades. E do ano passado para esse, a gente já vem aqui na terceira nova loja, abrimos lá em Homero, Castelo Branco. Abrimos a nossa unidade do Dirceu, que foi um grande sucesso, né? Lembro das filas quilométricas. E agora estamos abrindo aqui Barão de Gurgueia, na Zona Sul. E a nossa ideia é essa, é levar cada vez mais a Selfit para perto das pessoas. A gente quer estar próximo do cidadão aqui, Teresina, levando essa conveniência, né? E para facilitar, você sabe que a gente gosta aqui de fazer promoção, né? Que nós somos tudo meio doido, então nós estamos vendendo a academia por 99 centavos no primeiro mês. Que é para todo mundo poder experimentar, degustar, ver que o produto é bom. E não é aquele 99 centavos com pegadinha não, viu, Bruna? É assim, você vem, treina um mês por 99 centavos, se você não gostar, você vai embora. Não tem multa, não tem taxa extra, não tem surpresinha aqui. A gente acredita tanto no serviço que a gente presta, no nosso produto, que aqui, assim, é jogo limpo. Aquele famoso test drive, né? E a academia tá muito bonita, espaço muito amplo. Eu queria que o Cipriano mostrasse aqui desse lado de cá, ó. A gente tem a sala de spinning, que é uma novidade. A gente tem também a sala de dança, também muito ampla. Fala pra gente um pouquinho sobre o projeto de vocês realmente de fazer essa academia ainda maior, com os equipamentos aí de última geração. É, acho que a gente tem um padrão muito bacana aqui, Bruna, que a gente acredita que é fazer uma academia pensada, né? A gente já tem uma experiência de mais de 10 anos, então a gente vem cada dia mais acertando e desenvolvendo as lojas, ouvindo nossos clientes. Então a gente tem um sistema de pesquisa muito forte, onde a gente ouve e onde estão as principais, entre aspas, dores dos clientes, onde eles acham que a gente pode melhorar. E por isso a gente vem aqui acertando cada vez mais a mão. A academia é muito grande, tem um pé direito bastante alto, toda climatizada. A gente colocou aqui uma sala de spinning para atender essa demanda que gosta de andar de bike. Então é uma forma de você se exercitar também. A nossa sala de aulas coletivas tem mais de 20 modalidades. Estacionamento super amplo também. E tudo isso por um precinho que cabe no seu bolso. Então é muito gostoso para a gente conseguir levar um produto de tanta qualidade por um preço tão acessível, tá? Então, você que está em casa, hoje a catraca está liberada. Então, aqui você não paga nada para vir conhecer. Pode vir com roupa de treino, você vai treinar. E no final do dia, a partir das 18 horas, a gente vai fazer um coquetel super bacana. Não tem bebida alcoólica, nós estamos numa academia, gente. Mas vai ter comes e bebes. Você vai poder treinar e depois aproveitar aqui a festinha com a gente. Tá bom? Muito obrigada, Fernando, pelas informações. É isso, Três. Fica aí o convite, né? Você que também gosta de se exercitar, vem conhecer a Selfit aqui da Avenida Barão de Castelo Branco. Barão de Gurgueia, na Avenida Barão de Gurgueia. Obrigada, Bruna, pelas informações. Olha, eu já conheço a Selfit Academias. Sou cliente. Tem pelo menos quase 3 anos, então assim, eu sou suspeita para falar, sou apaixonada por exercício físico e me encontrei na Selfit Academias, já fui ontem lá na Barão de Gurgueia, conheço a do Riverside, treino na da Kennedy, então assim, eu sempre recomendo, eu sempre indico pela qualidade do espaço, pela qualidade também dos recursos que tem lá, dos aparelhos, eu acho incrível, tem todo um histórico com a Selfit Academias e tá aí a informação para você, passa lá, tudo liberado e esse plano Plus, 99 centavos, cabe no bolso, gente. Cabe no bolso, vai lá, que eu tenho certeza que você vai gostar. Tem meu coração.